Boa noite, meus amigos e minhas amigas. Ali está o Ivanildo Mota. Nós vamos fazer mais arte para ver se pega umas traíras. Já é aproximadamente... Deixa eu ver aqui, vamos, que hora é? Isso, não dá nem para ver que hora é. Mas já escureceu a noite. Aqui é o rio. Isso aqui é o rio. Ali é uma ponte. Nós veio de lá. Nós veio de lá. Passemos aqui na ponte. Aí pegamos a estrada ali. Chegamos aí, descemos aqui. Brincadeira, João. E aqui na estrada. Os meninos estão querendo banhar. Tá aqui o João Sabão. E a Karine, que é o rio. Né? Que nós vamos ficar aqui vamos demorar um pouco por aqui. Vamos ver se nós pegamos aqui umas traíras. Aqui é a terra da traíra e da sucuri também, viu? Ali é o João Sabão, tá subindo numa árvore. Isso que tá voando aqui, eu não sei nem o que é. O que é isso mesmo? É poeira ou é mosquito? Oxi. Ali tá o João Sabão. Aqui tá a Karine, minha sobrinha. Aqui tá a André, esposa do meu sobrinho. Ali tá a Gabi, também filha do meu sobrinho. Aqui tá a panelada. Aqui é a janta da noite, já tá a panela, já tá bu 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 bu. Aqui é a mesa, tem laranja. Tem esse trem aqui, trem de mulher, essas coisas assim de cozinha, né? Que só quem entende é mulher, homem não entende nada. Aqui temos carne, né? Tem um sal grosso. Pó de café com açúcar já pra nós mais tarde beber um café. Aqui é o bag da reciclagem, né? E aqui nós tá no... Bom, eu vou mostrar pra vocês ali mais ali adiante, viu? Aqui nós estávamos acendendo uma safogueirona aqui, que é para clarear aqui o ambiente. Eu ia ligar um pendente na van, mas eu tô com medo de descarregar a bateria, né? Aqui tá a van, a Karine, o som tá ali, né? Vamos seguir mais adiante. Agora eu vou mostrar para vocês aqui o ermo, viu? Olha. Isso aqui é um ermo, viu? Ó. Só mata, viu? Ó. Aqui a onça gosta de comer com o caçador, o pescador também. Aí vamos lá. Aí tem um poço de pesca lá embaixo e de banho, né? Aqui em cima tem outro. Ó. É um ermo só. Vamos seguindo. Aqui, pessoal, é outro poço de pesca aqui. Aqui o cara pesca de tudo aqui, viu? Aqui, ó. Dia desse pra trás o cara veio pescar aqui. Aí ele pegou uma traíra mais ou menos de uns 3 quilos. Quando ele arrastou a traíra do rio pra fora, subiu uns 3 metros, pessoal. O jacaré veio e comeu a traíra. Tolou a linha na hora. A traíra tava no ar já. Ele já tinha levantado uns 2, 3 metros já. E veio a traíra, e veio o jacaré e pulou e comeu a traíra. E olha que não é história de pescador não, viu? Aqui é história. Bora. A canal vai seguir mais lá pra frente. Já tinha que falar baixo porque aqui é a terra das onças, viu? Onça gosta de... Olha. Eita, olha. Meu Deus. Olha o bicho. Olha o ermo. Aqui só vem quem tem negócio, viu? Aí, bandido. Ah, tá. Tem mais pra frente. Tem mais pra frente ali. Você já andou pra aqui? Não. Mas tem o caminho.
Ah, no meu chamado era cascavel, né? É mesmo. Tem estreiro por aí. Aqui, olha. Vou deixar essa só aqui. Foi outro poço de pesca. Pega uma pedra aqui dentro. Rapaz, que expulsão, hein? E pega, vamos. Deixa, tem que deixar escada. Aqui põe um aí, já de... Deixa eu jogar pra aquele canto ali. Vai, joga. Deixa eu ver. Parei aqui na minha mão, aqui. Vai, caiu na boca da cara mesmo. Cai mesmo, cai. Pode clarear assim. Vamos jogar meu rosto dessa roda no chão. Aí. Agora tu vai enfiar, tem que botar ali, ó. Ali. Vamos pegar aqui. Olha, não água nem tá soltando aí, né? Não canto desse assim. O Ivanildo. O Ivanildo, que é sobrinho da minha esposa e meu sobrinho também. Ele tem um canal no YouTube, se vocês quiserem se inscrever lá, é Ivanildo Moto, viu? Ele tem arte de pesca, tem um. Ele pesca também com estilingue, sabe? Vamos ver hoje, ver se pega aqui umas traíras. Arranca nada. Será? Aí é que ela vai arrancar mesmo. Aí é que ela vai arrancar mesmo. Arranca. Você tem que finhar meio descendo assim e forçar para baixo, Vanilha. Tá. Olha o pé do facão aí. Esse facão é o teu, é? Toma. Tem mais anzol? Tem mais para cravar, para arrumar. Eu acho que tá até com as moedas. Aí os cabas chegam lá na barragem, os cabas saem por aqui. Na barragem? É, ali para cima, para pegar jacaré, matar jacaré. Olha, pessoal, é um ermo total, viu? A mata é assim, é fechado, ó. Tudo mata ali. Rapaz! Rapaz! Um ermo! Rapaz! Olha, pessoal, aqui é assim, viu? E sou eu, Célio Otávio, tá? Esse vídeo eu vou postar no YouTube pra vocês curtirem aí. Ali foi o seguinte, nós vinha ali e um trem passou no meu ouvido assim, sabe? Eu pensei que era um malassombra. Oxe, clareia, André, só ouro. Aí, ó, isso aqui é a nossa fogueira, vamos? O que é a malassombra? Ó, nós tá a 30 quilômetros da cidade, viu, gente? 30 quilômetros, mas já está aqui, ó. Qualquer coisa nós se toca aqui dentro da van, tem lençol, sabe? Esse banco que ele deita, tem uma assoalha aqui da van, tem, rapaz, só ouro, viu? Desse jeito, eu vou desligar esse vídeo porque para não ficar longo, depois nós faz mais.